Olá, gente, muito bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Como é que estão vocês? Graças a Deus está tudo bem. Por volta da manhã, hoje 16 de julho de 2022, recebendo mais uma HRV. Estamos ficando cada dia, já era experiente nesse tipo de serviço, mas na HRV estamos ficando mais ainda, porque toda semana é 2, 3, no máximo 2, 3, no máximo 4. Ok, gente? Pronto, já está aqui já separado o material. Aqui tá as peças já aqui no chão aqui já, que já vai botar para bancada, tá certo? Já dividimos já o material aqui, tudinho aqui, né? Ok? Já separamos também as fias, a espuma de alta aderência, que é anti-chama e anti-ruído, que é para as fiações chicote, ok? Onde já vamos começar o processo do trabalho. Gente, quem está falando aqui é Fábio Cabral, consultor técnico da Ruído Zero, conhecido também como Grilo Zero. Aí já vamos fazer todo o revestimento na tampa da mala toda. Tá aqui a nossa loja, ok? Ok, gente? Pronto, agora vamos mostrar onde é que ela tá, que vamos botar ela dentro para começar a fazer o serviço. Bom, gente, isso aqui é ela, ok? Pronto, chegou hoje, volta da manhã, dia 16 de 2022, ok? Vamos lá começar os passo a passo de como se tirar o barulho da HRV, que isso bate, viu? Mas bate demais, minha gente. Nunca vi o carro para bater tanto como esses carros. Mas aqui nós somos especialistas e aqui a gente resolvemos. Chegou aqui, não sai sem resolver não, tem que resolver. Bom, aqui já outras partes que já tá aqui já desmontada já. Aí vamos lá, vamos pro parto. Ok, ponto de barulho, defeito de coisa. Aqui, como pode notar, tá juntinho, tá vendo? Tá separado, não faz barulho. Vamos pro outro lado, bem juntinho. O que acontece? Zoada. Aqui a mangueira inofensiva do jatinho d'água, que ninguém pensa que não faz barulho. Quando fecha, ela fica, olha, gente, tá vendo? Aí o cliente já colocou o outro cliente colocou até esparadrapo, minha gente, para tirar o barulho. Já mexeu em suspensão, mexeu em tudo de novo. Aí outro erro, quando tá assim, a peça aqui demarcada, é porque tá roçando o plástico no ferro. Outra coisa também, o chicote que vai abrir a tampa do tanque. Olhe, isso trabalha solto, minha gente, isso faz barulho. Aí eu venho aqui para trás aqui, ó, e conto mais uma surpresinha, que é, ó, não prenderam, gente, o sistema do sensor de ré. Ok, gente? Aí eu venho, tem a surpresa quando eu desmonto. Tá aqui, tá tudo certinho aqui. Aqui tá estrangulado. Quando eu removo o forro, tá aqui o resto das peças, onde vamos desmontar para colocar no lugar. Ok, gente? Bom, espero que esteja curtido aí. Se inscreva no canal. Temos lá no Instagram Fábio Grilo Zero, entendeu? E no YouTube estamos inscritos lá como Centro Automotivo Ruído Zero. Peço que dê um like lá, compartilhe lá e se inscreva no canal, ok? Vou fazer esse vídeo de duas partes aqui. Pronto, já mostrei ela já toda desmontada, não é isso? Pronto, vou mostrar o serviço já pro parto e depois voltamos com ela já toda pronta. Ok, gente?